curtiu o vídeo? Então, já deixa o seu like aí, escreve seu comentário, eu vou ficar muito feliz em ler os comentários de vocês. E também, se você ainda não me segue no Instagram, já aproveita e me segue lá, Pietro Bernal, pois lá eu tô constantemente postando dicas, compartilhando os meus bastidores, enfim. Essa é uma forma de você apoiar meu trabalho e fortalecer, né? Porque dessa forma eu fico animado, motivado para continuar fazendo vídeos como esse, tá bom? Então é isso aí, muito obrigado e até a próxima. Valeu!